Espero que isso se mantenha, ainda não acabou. Portanto, gostava de fazer um verde de honra para a senhora Presidente e para os convidados. Para os convidados também, para colocar com este calor fantástico. Falámos de saber agora de ontem. Eu não sei o que é que eu vou fazer.
Canaveses a este grande evento e aos vinhos do mar. Bravo! Saúde! É de um par. Ora bem, eu vou aproveitar a dica ou a deixa do Sr. Presidente da Roda dos Vinhos. Queria começar por parabenizar aqueles que foram os nossos produtores de vinho medalhados nestes últimos concursos e felicitar todos pelo esforço que têm feito para promover os vinhos do mar e as conquistas que têm alcançado. Queria aproveitar este brinde para também dar esta mensagem em nome do Executivo da Câmara e, neste caso, em nome de todos os nossos parceiros que estão cá também para vos felicitar pelos vinhos que vocês têm e estão a promover o nosso relatório. E queria aproveitar para também agradecer ao Sr. Presidente da Confraria está aqui e a Glória, que não sei onde é que está, mas queria aproveitar porque hoje estamos a promover não só os nossos vinhos, mas também a nossa gastronomia através do arroz de forno e assado e, logicamente, aquilo que é o nosso artesanato e aquilo que são os nossos produtos endógenos, os nossos produtos da terra, que juntámos aqui ao assado e aos vinhos verdes
e que neste Festival Raiz aproveitámos para promover o nosso marketing canadenses, que tanto nos orgulhamos. Por isso, um brinde a todos que fazem parte deste Festival Raízes e um brinde ao nosso marketing canadenses. Exatamente.
mais dá nota que este Festival Raízes surge com um objetivo muito claro: promover a nossa gastronomia, os nossos vinhos verdes e aquilo que são os nossos produtos endógenos e o nosso artesanato. Por isso é que tem aqui comigo o Sr. Presidente da Rota dos Vinhos do Mar, o Sr. Presidente da Confraria do Wine Assado com Arroz do Forno e a Sra. Presidente da Associação de Artesãos do Marco de Canaveses, que são os nossos parceiros privilegiados nesta que é a segunda edição do Festival Raízes. O meu objetivo é podermos ter aqui um momento em que a gastronomia e os nossos vinhos são os reis da mesa, o nosso arroz de forno com wine assado, que o Sr. Chanceler vai aqui falar muito melhor do que eu sobre isso, acompanhados dos nossos vinhos, que tivemos a oportunidade agora também de explicitar, porque têm sido muito medalhados, têm recebido muitas menções honrosas naquilo que são os vinhos a nível nacional e até internacional, e por isso é também motivo de orgulho para os marcoenses, e eu acho que os marcoenses devem conhecer e provar estes vinhos, é uma possibilidade que têm também neste festival, e associamos também a este evento gastronómico com os vinhos verdes, o nosso artesanato, os nossos produtos endógenos, para dar aqui um bocadinho também de colorido e de vida a esta ou a este certame que vai decorrer durante estes três dias. No fundo, temos aqui uma amostra de melhor se faz no Mar de Canaveses. Sim, é bem. É verdade que também o tempo ajudou. Há bocado alguém dizia, quem foi o seu presidente, o José Hermínio, que dizia da Rota dos Vinhos, que mandaram um e-mail ou meteram uma cunha, como ele diz, ao São Pedro. É verdade que hoje temos um dia fantástico, uma noite fantástica. Acho que também vamos ter este privilégio de poder ter aqui uma noite já de verão, e eu acho que os marcoenses também estão a necessitar de um momento para poderem também estar em confraternização, e melhor do que estar em confraternização com os amigos, comer um bom arroz de forno com alho assado, beber um alto vinho, um vinho de muita qualidade que nós temos no Mar de Canaveses, e depois poder ainda ver o nosso artesanato, ou comprar um produto, umas cavacas, ou comprar um fumeiro, como aqui é possível também. Por isso deixo aqui o convite aos marcoenses, que neste fim de semana, hoje vamos ter aqui animação, amanhã durante o dia também, sobretudo durante a tarde e a noite, e ainda no domingo vamos ter também cá a gastronomia, com o show cooking, e também alguns momentos para os mais novos durante a manhã. Mas sobre o programa, cada um dos senhores presentes também nos pode dar essa nota. Por isso fica aqui o convite aos marcoentes para participarem neste Festival Raízes. Muito obrigada. A nível de expectativas para adesão a esta segunda edição, são muitas coisas? Nós estamos todos com expectativas superiores àquela que foi a primeira edição. E posso dar-lhe nota que a primeira edição acho que nos surpreendeu a todos pela positiva. Foi a primeira vez que nós nos juntamos para levar a cabo uma iniciativa como esta. Há sempre algum receio pela participação, porque é a primeira vez e pode falhar algum elemento ou outro, mas as expectativas do ano passado foram amplamente ultrapassadas, os marcoenses aderiram muito, houve aqui um grande momento, um fim de semana de grande animação e sobretudo também em volta da mesa com muita gente a aderir, e por isso este ano as expectativas ainda são maiores em relação ao ano passado. Para terminar, pode-me dizer, por favor, quantos são os expositores que estão aqui? Houve um aumento face ao ano passado? Nós temos cerca de 10 expositores produtores de vinho, temos também 7 artesãos, e temos depois a confraria, que está representada aqui, mas que também tem um conjunto de iniciativas ao longo do fim de semana e que vão também promover aqui alguns momentos, sobretudo para aqueles que têm mais curiosidade na cozinha, no cooking, não é? No show cooking. Vamos ter aqui alguns show cookies para ajudar aqueles que têm também vontade de aprender um bocadinho mais, e sobretudo sobre a nossa gastronomia. Por isso, são estes os nossos parceiros e depois a atividade durante todo o fim de semana. Obrigada. Glória, temos aqui também são 3 dias dedicados aqui ao artesanato também do Conselho do Mar. Como Presidente da Associação de Artesãos, qual a importância para a Associação de Artesãos no fundo? Olha, em primeira instância, acho que é importante estas parcerias, porque ao juntarmos as forças são maiores, os artesãos têm a possibilidade de mostrar os produtos e de poderem comercializar, porque nós não vivemos, a cultura é muito importante, mas a parte económica também o é, e portanto podem aqui expor, vender, e no fundo, depois quem cá vier visitar o festival pode encomendar, e isso é muito bom. Vocês também têm, vai haver um workshop. Domingo às 10h30 da manhã irá haver um workshop, digamos que são três workshops num, que será referente à palha Fidalga, fazer a trança, cozer um chapéu e bordar o chapéu. Portanto, teremos costureiras e chapeleiras a trabalhar
e a ensinar quem cá quiser vir. Portanto, podem inscrever-se pelo e-mail da Associação dos Artesãos, artesãosdomar.17@gmail.com, ou telefonar para o número de contacto que está no Facebook, e nós temos todos gosto em recebê-los cá. Ou seja, podem ver o artesanato ao vivo. Hoje em dia nós temos tanto valor e nós agradecemos que o município tenha destas iniciativas, porque é importante que se veja o artesão, o que é que ele faz, para valorizar também o produto final, o que é que eles vendem, porque faz todo o sentido, não é? Vou poder aqui confraternizar com a Glória Soares, com a Isabel, com a Cidália, com o Sr. Seabra, e portanto com a perceber como é que se faz o fumeiro e como é que se faz uma cavaca, por exemplo, também. Portanto, é tudo muito importante. Obrigada, muito obrigada. Temos aqui connosco também o Presidente da Rota do Vinho do Mar. Mais uma vez, mais um pessoal, também vai mostrar o que melhor se faz a nível de vinhos aqui no Conselho do Mar de Canavesas. Sim. É a segunda edição e, como a senhora Presidente disse, este ano vamos superar as expectativas outra vez. O ano passado foi um ensaio do que é que poderia ser, superou tudo e todos, e este ano estamos aqui com uma tenda maior, mais ampla, para receber todos os marquenses que venham aqui e não só de outros concelhos que estejam aqui à volta para nos visitem. Em nome dos vinhos do Marco, devo dizer que é um verdadeiro néctar. Até este momento já recebemos muitas medalhas de ouro e muitos vinhos, e de prata, e isto não acabou. Portanto, vamos esperar. Isto ainda mais dizer o quê? Dizer que é uma excelente qualidade que temos em Mar Canavês. Visita-nos, provem este vinho maravilhoso que temos em Mar Canavês, vão ficar aliciados. Vinhos do Mar, mas que já que para o mundo. É verdade. São vinhos de Mar Canavês, não é mesmo? Nós estamos em 4 continentes, eu poderia dizer que estamos no continente, estamos na Ásia, estamos nos Estados Unidos, estamos em África, estamos na Europa, estamos em todo lado, mas somos de Mar Canavês e com muito orgulho que estamos aqui para que as pessoas nos visitem e que saboreiem este vinho verde, o vinho assado, e que visitem o nosso artesanato, que o também fazemos em Mar Canavês também. Obrigado. Muito obrigado. Luís Brás, chanceler da Confraria, mais um pessoal de vinhos. Qual a importância também para a Confraria ver aqui o prato? É muito importante para nós termos este festival. De facto, nós temos que valorizar aquilo que é nosso, as nossas tradições, as nossas raízes, a nossa forma tradicional, como fazemos o Anho Assado com Gosto de Fonia. Este é um grande momento em que a Confraria, além dos outros momentos que tem ao longo do ano, de marcar mais uma vez na região, e é isso que nós queremos fazer, marcar na região, a nível não só do Norte, mas a nível nacional, a nossa gastronomia. E nós temos um prato do ícone. Temos um ensaio com o Rosto Fano fantástico, que não se fazem mais lá nenhum. Nós temos que valorizar com projetos destes, com grandes parcerias, com mais 3 associações. Portanto, acho que é muito importante para nós, enquanto confraria, enquanto restauração, valorizar este prato. Durante 3 dias vão ver seu público, não é? Aqui também, com chefes também de nível nacional. Importante também atrair pessoas de fora do concelho. Exatamente. Nós temos um programa muito variado. Temos 2 restaurantes a fazer forma tradicional, mas queremos inovar, como fizemos o ano passado. Queremos inovar esta nossa necessidade de nós consumirmos o anho, não só o anho assado com rosto de forno, de forma tradicional, mas a necessidade do anho, da forma particular como nós fazemos e a inovação. Nós temos 4 show cookings este ano, mantemos o show cooking com as crianças para perceberem que as crianças também é o nosso futuro e nós temos que manter as gerações motivadas para a gastronomia, e vamos fazê-lo no domingo. Mas depois temos 3 show cookings com grandes chefes internacionais que dão valor e importância à nossa gastronomia. Foram esses que quiseram trabalhar connosco. As pessoas já vão falando de que os chefes querem trabalhar com a confraria, com o anho, porque de facto temos feito algum trabalho a nível nacional, não só na restauração local, mas a nível nacional e com as escolas de hotelaria, e as pessoas procuram-nos já para trabalhar com estes grandes chefes. Temos o Hugo Alves amanhã, no próximo sábado ao meio-dia, que foi chefe cozinheiro do ano. Isso é muito importante para nós, temos uma pessoa dessas cá. Temos, por exemplo, o Pedro Machado, que foi chefe jovem talento do ano em 2021 também, portanto uma grande referência também, um início de um grande trabalho. E depois temos um chefe que é grande chefe, foi finalista no ano passado dos chefes do ano, que é o António Queiroz Pinto, que é nosso vizinho, também sabe muito bem desde criança o anho assado com rosto de forno. Nós queremos as pessoas a trabalharem connosco com grande importância nacional para cada vez mais darmos esta motivação diferente para trazermos novos públicos, novas gerações para a gastronomia do anho. Para além disso, ao longo de todo o evento, e está ali uma parceria muito importante com a Rational, temos a Sandra Pereira, que é chefe
executiva da Reixo, numa marca de fornos industriais, que quer trabalhar connosco, está aqui a primeira, esta iniciativa, que quer, estes Reixos normalmente trabalham com os grandes hotéis, com a grande hotelaria, e quer dizer que o anhaçado também pode ser importante na grande hotelaria, nos grandes restaurantes, nos grandes chefes, nas estrelas Michelin. O Hugo Alves, por exemplo, é guia Michelin, portanto temos cá um guia Michelin, BB Gourmet, portanto quer dizer que nós temos importância para a gastronomia, e quer dizer que estamos a trabalhar com as pessoas de maior renome a nível da cozinha nacional. Portanto, eu acho que para nós temos cá um evento de grande categoria, e queremos é que as pessoas venham, provem, degustem e vejam esta diferenciação da inovação do anhaçado com o restaurante. Vamos então desculpa. Fazer ali uma homenagem ao nosso querido. Então, boa tarde, Sr. Júlio. Deixe-me cumprimentar. Deixe-me mandar um beijinho. Muito obrigada, muito obrigada. Olá. Olá. Tá boa. Então, eu sei que você agora quer ir jantar, não é? Nós tínhamos previsto uma cerimoniazinha um bocadinho diferente, mas... Sabe quem é o Zé Armindo? Seu presidente da Rota dos Vinhos. Ah, pois sabe. O homem das malhas. O homem das malhas. Agora também é o homem dos vinhos. Pronto, então, a Associação de Artesãos tomou esta iniciativa de lhe fazer uma homenagem e nós queríamos partilhar este momento com a Glória, que é a Presidente da Associação, em nome dos artesãos, e ela vai lhe dar umas palavrinhas também. Olha, nós, a Associação de Artesãos, é com muita gratidão, sabemos que o senhor sempre fez as feiras, foi premiado lá fora e cá, foi considerado o melhor artesão do Distrito do Porto, e nunca falhava às feiras, e também o artesão é feito de sacrifícios, mesmo de espírito de sacrifício. A Associação dos Artesãos quer se associar também ao município e aos nossos parceiros. É uma oferta singela que a senhora Presidente lhe vai oferecer. Foi feito, é um desenho original, e depois aquela tela vai ser levada pela sua filha para a sua casa. Levas a tela depois para casa, é uma oferta nossa, portanto, por todo o carinho que sempre deu à Associação dos Artesãos do Mar. Obrigada. Queres dar umas palavrinhas? Eu já o conheço desde pequenino. Para mim é um orgulho estar aqui hoje consigo. Nós somos muito amigos, sabe disso. E para mim, enquanto presidente da confraria, é emocionante, não é? Porque ver uma pessoa destas que sempre trabalhou e sempre trabalhamos e somos amigos há muitos anos, desde que me conheço. Portanto, é um orgulho estarmos aqui a fazer esta homenagem para si, porque é mesmo do coração, sabe-se. Sério, me queres dar um palapinho? Dizes que agora não tens pipas? Bom, eu como presidente da Rota dos Vinhos do Marco hoje, devo-me dizer uma coisa, por tudo que eu ouvi, eu sinto um grande orgulho. Faço-lhe uma vénia. Nós fazemos também. É um orgulho estar de perto consigo. Estar de perto com uma pessoa que diz muito, que fez muito por Marco Canavese. Uma pessoa que está aqui presente. Podia não estar em casa, mas veio cá, está aqui presente. Os seus dificuldades, com tudo, mas isso não importa. Neste momento, um bocado de dificuldades, está aqui. Direto, o mais importante. Dou-lhes os meus parabéns. Estou muito orgulhoso de estar a falar aqui consigo. Já falei consigo, não era mais novo, era miudito, era pequenino, ainda bem na tapadinha, futebol. E eu lembro-me de si, e já há muitos anos que me ouvia. Portanto, é com grande orgulho que me dirijo a si com estas palavras. Parabéns, saúde, felicidades. Vá, e não tenho mais palavras para dizer. Muito bem. Um abraço a mim. Sr. Júlio, e agora em nome destes nossos parceiros, em nome dos marcoenses, porque a Câmara Municipal representa os marcoenses, queria lhe dizer que nós estamos muito gratos por tudo o que o senhor fez durante a sua vida e sobretudo por aquilo que você fez pelo Marco de Canaveses. Porque a tanuaria no Marco de Canaveses é conhecida pelo Sr. Júlio. O Sr. Júlio sabe que eu até tinha um tanueiro na minha freguesia. Enquanto Presidente de Junta fizemos um trabalho sobre os tanueiros e tive a oportunidade também de partilhar consigo algumas questões sobre a tanuaria.
mas efetivamente quando se fala em tanuaria no Marco de Canaveses, é o Sr. Júlio o homem mais conhecido no Marco e na região. E por isso, como esta é uma arte que está a findar, porque infelizmente não temos muito quem queira aprender, o Sr. Júlio deve sofrer com isso mais do que nós todos, porque gostaria muito provavelmente de ensinar alguém que continuasse a fazer tanuaria e a produzir a sua arte, mas infelizmente, agora vamos ver se a Associação de Artesãos consegue promover algumas iniciativas que ainda tragam mais pessoas para poder ainda aprender a fazer artesanato, que é o que está a acontecer noutras áreas. Ainda vamos, se calhar, chatear aqui o Sr. Júlio para ir ensinar alguns a fazer tanuaria. Nunca ninguém o conseguirá fazer com o amor que você o fez. O Sr. Júlio dedicou toda a sua vida à tanuaria e quem o conhece sabe que o amor que você punha nas coisas que fazia é imensurável e é incomparável. Por isso, podem haver muitos tanueiros no país e na região, mas como o Sr. Júlio não há nenhum, e por isso... Eu fui 8 dias à França, eu tive uma mesma fila em Lisboa, eu fui à Praça da Alegria, eu fui a Vigo, a Câmara do Mato, com sua medalha de prata. Tenho escrito. Estava tudo escrito. Enfim, mar e marinha, por tudo lá. Sei para representar. O a Marco, casa, exatamente, o nosso Marco. Olha, e alguns podem não saber disso, mas por isso é que nós, isto que acabou de dizer, está ali escrito naquela tela, que vai ficar aqui este fim de semana e que depois nós temos todo o gosto que o Sr. Júlio leve para casa, porque queremos que fique com recordação. Mas eu também espero que os marcoenses reconheçam aquilo que foi o seu trabalho e dedicação, porque o Sr. diz muito bem que estava a representar a Câmara, e a Câmara representa os marcoenses, e os marcoenses estão-lhe muito gratos e muito agradecidos, está bem? Este é um gesto simbólico, mas é com muito carinho, está bem? E muito orgulho também em si. Obrigado. Muito obrigado. E logicamente que o voto também de louvor é também para a família que eu tenho acompanhado e tenho apoiado, naturalmente, está bem? Obrigada, obrigada a nós. E ela que o acompanha, pois é. Por isso é que eu digo que o voto é para si, mas para eles também, que o têm acompanhado. Pronto, estamos... Está bem? Há uma fotografia para gravar isso? Estamos? Aqui não é... Ele não consegue ir para ali? Está atrás dele. Senão não apareço. Ah, é? Tens de ficar. Ok. Eu seguro aqui no instantinho. Oh, ponham aí encostar. Isso, assim, você encosta, agarra-se a um de nós. Isso. É. 1, 2, 3. Muito obrigada. Hã? É, muleta. Muito obrigado por tudo.
onde é que vamos? Onde é que vamos? Começámos se calhar por onde está toda a gente. Show cooking. Está bem. Sim, eu já sei os copos. Então vamos aqui ver como é que isto está. Então, que tal é o petisco? É que está, são boas. Eu adoro favas, eu adoro. Olá, viva, boa tarde. Como está, Cristina? Olá. Tudo bem? Senhora Presidente da Câmara, Cristina Vieira. Muito gosto. Sandra Pereira, que é chefe executiva da Regional, então, empresa nacional. Eu tenho muito respeito pelos chefes. Olha. Porque só o nome impõe logo algum respeito. Estamos a fazer aqui hoje o wine e o lago, que nós chamamos de lago. Depois fizemos uma tortilha, fizemos uma favada de banho. Quero provar a favada de anho. O chefe... É porque esta senhora me disse que a favada de anho estava muito boa. Já provou? Ah, o senhor variador também vai provar a favada de anho. O chefe Hugo Alves é um chefe muito novo, mas é um chefe... Muito obrigada. Já com renome nacional. Foi chefe cozinheiro do ano em 2021. Ah, muito bem. E é... Está jovem e já ganha assim os prémios todos. Okay. E é chefe do Norma, que é bebê gourmet. Do Guia Michelin, deste ano. Portanto, temos cá um Guia Michelin no Marco Canaveses. Muito bem. Vou fazer uma venha. Sim, sim. Ele amanhã vai fazer um show coquinho às 11 horas. 11 horas, sim. 11 horas. Com a enhaçada, só em volta com a enhaçada. E você não quer pegar o que eu sabe? Quero. E a tortilha, não quer pegar? Estão maravilhosas. Eu gosto muito de favas. Sou suspeita porque eu gosto muito de favas. Eu que as trouxe do H2 do Sr. Mendes. Ah! Pois, vamos lá e eu trouxe as para cá. Notam-se que são caseiras. Obrigada. Venha ali. Eu ponho um pouquinho. Já, porque eles mandam as favas. Ora bem, estamos a comer umas favas com anho assado. Muito boas. Uma favada de anho. Eu gosto. Está boa? Também eu. Senhores deputados municipais, já aprovaram a favada? Não, eu não aprovei. Então, aprovou a favada? Não, tenho que saber que vem aqui. Ah, pronto. Ficou a nota para o chefe. A Sandra diz que tem bacon a mais. Para mim estão ótimas. Essa não tive. Aquela está melhor. Aquela aqui, aquela tortilha. Mas provaste a tortilha ou aqui provaste? Está melhor para as favas. Eu tenho aqui, se calhar, uma coisa a favor das favas, que eu gosto muito de favas. Empobre um bocadinho o sabor da fava, é? Muito bem. E agora vou provar um bocadinho das tiras. Ah. Não era para mostrar os sabores. Só um bocadinho. Até aqui. Vamos a ver o wine. Muito bem. Também está muito boa. Quais são os legumes que tem aqui? Obrigada. Está muito bom. Olha, está muito bom. Está ótima. Eu estava a elogiar as favas, mas aqui isto não fica atrás. Está muito boa. Muito obrigada. Obrigada.
fome, não é? Também ajuda. Já estou. Isto é o chamado banho-maria. Como é que é? Ah, é muito mais. Cada instituição é autónoma. Vocês têm equipamento de ponta, claro. Vamos aí depois da senhora variadora da educação e da ação social que eu vou trazê-la cá. Está bem? Ok. Nós estamos só obrigada, até já. Então vamos agora visitar os vinhos? Vamos aos vinhos? Vamos aos vinhos? Obrigada. Chame, por favor, os senhores variadores para me acompanharem. Vamos só aqui dar uma voltinha. Olá! Olá, boa tarde! Então, está nas duas? Hoje está com as duas? Não. Ah, eu vi ali já. Olha, antes de mais, queria agradecer-lhe em nome do município de Mar Canaveses e dos parceiros do Festival Raízes por estar connosco. Está bem? Muito obrigada. As suas cavacas e os seus bolos são sempre uma delícia. Eu sou testemunha disso. Aqui a nossa bailarina e o tradicional pão podre e as nossas cavacas. Aqui é os quilhos, não é? Isto agora é mole, antigamente era duro, lembras-te? É. Estamos com o dito. Ah, este é que é o rosquilho? É. Ah, bem, bem. E estes, como é que se chamam? Ah, os cãezinhos. Ah, eu pensei que os cãezinhos eram o rosquilho, mas que chamava cãezinhos. Isto é mais na Feira do Mar, não é? É. Os miúdos adoram isso, não é? E os bravudos também. É, porque era a recordação. Era, era. Antigamente nas feiras era o que a gente comia, quando chegava à casa, que os nossos pais levavam-nos um rosquilho. Certo. Temos pão podre aqui no meio de agora, mas acho que cada vez mais tem que ser. Eu gosto muito de pão podre torrado, com um bocadinho de manteiga, é uma delícia. Porque ele depois fica mais seco, mas depois comemos o torrado e aquilo é uma delícia. É sempre bom. Muito bem, muito obrigada então pela sua presença, está bem? Pela vossa presença. E aqui está o nosso artesão, muito bem, da pedra, que aqui também está representada. Portanto, temos várias, vários artesãos que fazem peças miniatura, fazendo aproveitamento de cantaria e, portanto, aqui representando a oportunidade da matização. Muito bem. É importante porque é um setor estratégico no concelho e também que trouxeram isto ou transformaram isto num produto comercializável através do artesanato. E há muita gente que gosta das réplicas do, não é? Dos canastros, dos moinhos e alguns elementos até do nosso património, não é? Sim, sim, sim. Só falta aí o forno, Glória. Falta o forno. Só falta o forno. Tem a panela, só falta o forno. Forno vazio, é? Ou é engraçado? Sim. Vamos pensar nisso. Temos que pensar nisso. Muito bem, porque isto não é fácil trabalhar a pedra, não é? Em termos de artesanato. Parabéns para o nosso artesão. Parabéns à Associação de Artesanato. Dos artesãos, por trazer cá este artesanato. Muito obrigada. E agora passamos para a cestaria, não é? A cestaria que também está numa fase de rejuvenescimento, porque é filha de um cesteiro que durante muitos anos... Sobrinha? Irmã. Ah, é prima, prima. Peço desculpa. Exatamente. Era um cesteiro de Soalhães que eu tive o privilégio de conhecer, foi o nosso artesão, mas que já faleceu, infelizmente, e que era um homem extremamente divertido. E que trabalhava com muito amor a cestaria, mas além de cesteiro era um homem extraordinário, extraordinário. É verdade. Temos ainda na Associação de São Rocha, que ainda continua a fazer estas peças, em menos quantidade, obviamente, em uma certa. De onde é que é o Sr. Rocha? O Sr. Rocha
é também daqueles lados. Solhéis? À Vila Boa do Bispo. Ah, ok. Muito bem, parabéns por terem pegado na arte da cestaria e já sei que aliaram a cestaria às ervas aromáticas, não é? Muito bem, parabéns. E cheirou muito bem, eu sou testemunha que a alfazema deles apanham a alfazema natural nos chequinhos, é um cheirinho muito agradável. Parabéns, parabéns. E passamos agora para a latoaria, que também tivemos durante muitos anos um latoeiro no Alto dos Engambalados, também aqui na junção das duas freguesias Paredes Viadores e Solhães, e que fazia peças decorativas muito bonitas, peças únicas, mas que agora temos um tanoeiro que voltou aqui a dar vida a outras peças decorativas. O senhor trabalha numa fábrica em Castelo de Paiva, por acaso é de irmão dele, com os sócios, e nas horas vagas dedica-se a fazer estas obras de arte, que já não há quase ninguém que faça. Portanto, alambiques, canecas, já temos também aqui, estas canecas já serviram a rota dos vinhos verdes. Isto depois mete-se na arca frigorífica e o vinho fica fresquinho, não é? É ótimo. E o senhor também faz licores? Faz licores, aproveitando a fruta que tem no quintal, ali é também um bocadinho ao comércio que faz de pobre aos licores. Muito bem. Antigamente a latoaria era uma arte para criar instrumentos de trabalho, agora são mais decorativos, não é? Estou a dizer que antigamente faziam-se mais instrumentos de trabalho. De latão. De trabalho ou de manuseamento? Agora, isto ainda é usado para fazer, dá para fazer aqui. Eu trouxe aqui estas amostras da Bardem começar. Foi feita aí? Faz para. Sim, sim. Também. Este alambique tem um alambique bem preto. Depois estas amostras da Bardem começar. É feito neste alambique. Um alambique com a gente, não faz nada. Ou seja, é uma réplica, mas que faz. É como a outra das réplicas originais. Faz. Quando começar a fermentar, e faz a aguarda de maçã. Muito bem, olha, em nome do município e dos nossos parceiros, queríamos lhe agradecer por estar cá connosco e por continuar a fazer esta arte para mostrar aos marcoenses e a quem vem da região que aqui no Marco ainda se faz latoaria. Obrigada. Já há poucos, por isso é que você é considerada uma espécie rara. Mas nós estamos cá para proteger a espécie rara e para ajudar, está bem? Obrigada, obrigada. E agora sim, chegamos aos chapéus de palha. A Rosália gosta muito de chapéus de palha. Ora, põe aqui o chapéuzinho de palha. Ora, põe lá, Rosália. Fica lindamente. Ah, está linda, hein? E até na minha cara, até gosto. Vamos colocar um. Também precisa de um. Não. Você precisa de colocar um chapéuzinho. Elas têm. Muito bem, então quem é que não gosta de um belo chapéu de palha? Ah, e a Rosália fica muito bem aqui. Assim. Muito obrigada por estarem cá. Eu sei que vocês estão a inovar com a cestaria. Sei que também há uma preocupação da Associação de Artesãos para proteger a chamada palha Fidalga e a palha de Vila Boa de Quis. E sei que vocês estão a fazer um grande esforço a promover a marca, que é a marca do município e do Marco de Canaveses. E por isso, em nome da Câmara Municipal e dos nossos parceiros, queria-vos agradecer esse esforço, que eu sei que é um esforço grande que vocês estão a fazer. Está bem? Eu reconheço isso. Vocês estão a fazer esse esforço muito grande e queria aproveitar esta altura para lhes agradecer também. Está bem? Obrigada, muito obrigada. Ah, eu a Rosália, agora ficavas bem à minha beira. Pronto, fica. Não. Tá bom. Aliás, a Rosália, qualquer chapéu. Ele está a fazer precoce para ficar na foto. Pega lá. Este? Está melhor. Esse tem vinho e linho. Está melhor. Agora sim, posso tirar o trofio aos três. Muito obrigada.
Maravilha. Obrigada. Muito obrigada, em nome do município e em nome de todos, agradecer-vos, está bem? Ao Rosal, depois vamos ficar. Muito bom. Está bem? Espetacular. Obrigada. Vamos lá. Termino. Vamos agora cumprimentar os senhores dos vinhos, se nos puderem acompanhar. Ora, boa tarde. Cabo Capital, Sapateiro e Casa de Lacinho. Você é o representante dos três? Certo, nós já estivemos com ele. Muito bem, fez muito bem. Pronto. Mas o Sr. Faria está cá para nos servir se nós precisarmos. Pronto, agradeço em nosso nome a presença, já tivemos a oportunidade de o fazer, mas obrigada. Está bem? Obrigada. Então, obriga o Campos, que nos está a vir, e o Chapeleiro. Muito bem. Muito obrigada por estarem connosco. Está a representar o Campos? Muito obrigada. É isso aí. Nós, o Carlos Chapeleiro é conhecido internacionalmente. É, claro que sim, por isso nós não tínhamos dúvidas. Eu só perguntei porque estava aqui o Afonso. E eu não tinha agora dúvidas se era ele que estava a representar ou era o Gabriel. Gabriel. Pronto. Muito obrigada, Gabriel, por estar connosco também. Muito obrigada, Carlos. Também és Carlos Gabriel, é verdade. Obrigada. E aqui temos o Besta, que nós, por acaso foi o vinho que me calhou a mim, no brinde. E estive quase a provar o Carreiro. Fui induzida aqui a ver se queria trocar o Besta pelo Carreiro, é verdade, não foi? Que eu pensava que era pôr-se o Carreiro, mas já percebi que não, é só o Carreiro. Pronto, muito obrigada pela vossa presença. É um gosto muito grande tê-los connosco. E aqui para o senhor presidente que nos está aqui da Rota dos Vinhos, já ficou ali, ficou encantado com o atueiro, porque descobriu que aquilo dava para fazer um aguardente e já está ali encantado com a. Como é que chama aquilo? Dá para fazer o aguardente. O alambique, com o alambique. Com o alambique. Pronto, muito obrigada pela vossa presença. Obrigada. E aqui temos a Epamarca, a Quinta da Samosa e o parceiro. Muito bem, já tinha estado com os dois, já que já cumprimentei a doutora. Fica muito bem e fica muito bem. Está aqui uma conjugação perfeita. É, perfeito. Eu não tenho o avental de checar. Também não ponho avental, não ponho. Está muito bonita, estraga a indumentária se puser outra. Olha, em nome da organização, queríamos agradecer novamente a vossa presença cá, está bem? É sempre um gosto. E espero que muitos daqueles que não conhecem os vossos vinhos, agora neste fim de semana, não possam fazer. E espero que reconheçam, além de os provar, que reconheçam o mérito e, sobretudo, também o esforço que os produtores de vinho têm feito em nome do Mar Canaveses. Porque nós gostamos muito do vinho, mas isto depois por trás tem uma história grande, não é? Nós limitámos a pegar no copo e a fazer um brinde, mas isto não é assim tão fácil. É um trabalho muito grande, que às vezes só é possível com amor à camisola, não é? Com muito amor à camisola, é verdade. É preciso estar com amor à camisola. É verdade. E aqui. É. Por isso, em nome da Câmara Municipal e dos nossos parceiros, muito obrigada pela vossa presença, está bem? Obrigada. Obrigada. Obrigado. E pronto. Já foste provar a quadra, já. Eu estou bem disposta, mas ainda vou ficar melhor depois de jantar. Pois lá. Ah, pois é. Isto é GPS? Não, isto chama-se microfone e estamos em direto. Em direto. Estamos em direto. Olha, nós estamos cá, estamos em direto. Então, por estar em direto, vou fazer uma perguntinha. Sim. Hoje vão para aquele lado, não é? E amanhã vem para aqui. Muito bem. Mas tenho a certeza que tanto daquele lado como neste vamos sair todos satisfeitos. Satisfeitos. Todos muito satisfeitos e bem servidos. Muito prazer. Obrigada. Obrigado. Obrigada. Até já. Ai, que ricas cebolinhas. Eu vou pedir à cameraman para vir aqui filmar estas cebolinhas. Ande cá. Olha, é para filmar estas cebolinhas de palho, não é assim que se diz? Com azeite e vinagre, umas pataniscas e um presunto que são uma delícia para entradas. Não se pode comer muito, senão depois perdemos o apetite para o reforniei, não é? Pronto, mas aqui fica uma dica que estas cebolinhas são ótimas. Muito bem.
E os senhores também são muito simpáticos. Põe eles aí num grande plano que eles merecem. Olá, boa tarde, dois beijinhos. Estamos em direto. Olá. Vinha cá cumprimentá-los e agradecer a vossa participação. Olá, olá, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Tudo bem. Vinha a agradecer. Já estão a fazer serviço, não é? Hoje nós vamos jantar aqui, já vou trazer os convidados para a mesa, estamos só a cumprimentar e queria, em nome do município de Mar Canaveses, agradecer a vossa presença ao restaurante. É sempre um gosto ter um restaurante a promover a gastronomia do mar e tenho a certeza que hoje não, neste fim de semana, vocês vão fazê-lo da melhor forma, como sempre, não é? Como sempre fizeram. Com todo gosto. Com todo gosto. À moda do mar. À moda do mar, que é uma moda de bem servir, de bem receber. Muito bem. Basta ver a cozinha. E por isso é que nós somos conhecidos como um município com muito boa gastronomia e sobretudo com muita simpatia. Eu tenho amigos meus que vêm de fora cá e ficam sempre com essa referência, porque além de se comer bem, eles dizem que aqui nós sabemos acolher os clientes. E esta também é uma deixa para os teus colaboradores e também uma deixa e um elogio, porque eles são simpáticos. Olha, basta olhar para eles. Muito bem. Então nós vamos jantar e já vamos poder deliciar-nos com a vossa gastronomia. Está bem? Obrigada. Muito obrigada. Está aqui. Mas está aqui. Já posso desligar isto? Acho que sim.